E aí pessoal, tudo bem? Aqui é o Wesley Araújo, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu queria pedir desculpa a vocês, faz muito tempo que eu não posto vídeo sobre armas, mas pode ter certeza que vai valer a pena, eu vou fazer vídeos legais para vocês. Eu quero apresentar para vocês uma demanda pessoal minha que eu consegui resolver quando eu comprei o cilindro de fibra de carbono. Como vocês acompanham no canal aí, de vez em quando eu estou no Mato Grosso do Sul, no Rio Grande do Sul, no Paraná, e estou sempre viajando. E assim que, quando eu posso, eu levo minhas armas. E para carregar o cilindro, eu não tinha um case. E o cilindro de fibra de carbono, como vocês sabem, ele tem um valor alto e é frágil, de certa forma. E para resolver isso, eu pedi para minha mãe fazer uma capa para o meu case. Ficou muito bom, alguns amigos meus viram, gostaram, e eu resolvi pedir para ela também fazer algumas unidades para vocês que quiserem aproveitar, ter a oportunidade de ter um case também. Esse case eu fiz baseado para o tamanho de 6,8 litros, que é o que eu uso, tá? Mas ele é o mesmo tamanho para quem tem o cilindro de 6 litros de fibra de aço, tá? E ele suporta o peso de aço, tá? É bem reforçado mesmo, é para aguentar. Só que ele é baseado na caixa de papelão que vem original, aquela que quando você compra o cilindro, ele vem lá da China, e quem compra com o Canali, que é nosso parceiro aqui do canal, é onde eu comprei o meu e recomendo para todos meus amigos, ele vende nessa caixa de papelão específica. Se você tem uma caixa diferente, você pode entrar em contato que ela faz sob medida também, tá? Porque aqui não é uma coisa em escala industrial. Ela vai fazer poucas unidades, assim que vai vendendo, ela faz mais. Se você tem um pedido especial, ela também faz, tá bom? Então, deixa eu mostrar para vocês a capa aqui. E eu vou deixar o contato dela aqui embaixo no vídeo e também na descrição, tá? Qualquer coisa, dá uma ligadinha para ela e passa seu endereço que ela vai estar te atendendo, tá bom? Então, deixa eu mostrar aqui o case. Como vocês podem ver, a alça, ele vem aqui, ó, ele passa por baixo e sai, ó, do outro lado, fecha inteiro. Com todo esse reforço aqui nas laterais, ó, tudo costurado, dos dois lados, bem resistente, certo? E aqui para carregar, ó, tem esse suporte aqui para dar conforto. Aqui em cima, para proteger bem, fica um bolso grande para colocar a estação de recarga. Ele fica em cima para não colocar nada em cima, né, não estragar, que é um aparelho sensível. Na lateral, tem esse bolsinho aqui para você pôr acessórios, né? Ó, pode pôr magazine, lanterna, alguma coisa assim. E do outro lado, tem mais um, a gente colocou para caber até latão, ó. Esse aqui é aqueles latão de 500 de unidades de JSB, que é o maior lato de chumbo que tem, e ele cabe tranquilamente. E o principal que é aqui dentro, né, ele vem compatível com o tamanho da caixa original da... onde coloca o cilindro de 6,8 e o de 6 litros de aço, tá? Esse daí é a opção em marrom que ela fez também. O mesmo detalhamento, os mesmos bolsos, ó, na lateral, aqui no bolso também. Aqui em cima tem esse suporte aqui, ó, todo costuradinho. Minha mãe é super caprichosa, né? Ela fez como se fosse para mim.
e também cabe o cilindro igual, só o diferencial dessa cor, né? Uma cor bem bonita, eu gostei muito dessa cor marrom. Você pode ver que os dois fica uma mala discreta, né? Não denuncia o que quer. E é muito bom para quem está transportando. E também ela está fazendo case para carabina. Aqui eu vou mostrar para vocês esse case que ela fez para Black Hawk, que eu dei para meu pai. Então, esse aqui é o case. Ó, tem essas alças aqui. E ele é gigante, porque como vocês sabem, a Black Hawk é grande. E qual que é a ideia? Ela vai fazer sobre demanda. Então, por exemplo, se você tem uma carabina de tamanho diferenciado, você pede. Então aqui, ó, é um espaço transparente para você guardar a nota fiscal da sua carabina, tá? Aqui tem uma redinha, ó, pra você pôr algum acessório. E, como vocês podem ver, tem esse compartimento aqui, para ela não ficar rolando de um lado para o outro. Para ela ficar bem acomodada aqui, ó. Então tá aqui, ó. Inclusive, como vocês podem ver, tá com o Scope Angel. Scope Angel aqui e um Red Dot 3x44 da Diana. E coube ali certinho, ó. É uma carabina que eu gosto muito, quero ainda apresentar aqui no canal e deixa meu pai muito feliz. Mas o principal é mostrar para vocês que é tudo muito bem feito em nylon, ó, e aqui tem esse revestimento por dentro, é tudo com um zíper duplo, tá, então é uma coisa de bastante qualidade. Quanto a valores, inicialmente a gente está fazendo tanto esse case aqui para Black Hawk quanto as capas por R$150 mais o frete, tá bom? Então aproveitem, quem quiser fazer case sob medida, vai ser essa faixa de preço, pelo menos por enquanto, tá bom? Depende do valor do material. O telefone do contato dela vai estar na descrição, dá uma ligada. Passa teu endereço, a gente calcula o frete certinho. Tá saindo aqui de Morretes, Paraná. Tá bom? Muito obrigado, gente. E até a próxima.